Glenn, o presidente afirmou que foi cometido um crime. Eu queria entender exatamente qual crime foi cometido e com base em que ele faz essas alegações. E sobre alguma dúvida sobre o crime? Eu tenho. Qual crime foi? Sobre o crime que foi cometido de invasão. Pelo jornalista? Não há dúvida, por parte do presidente não há dúvida. Qual crime? Acho que não há dúvida por parte de ninguém. Não, eu quero saber qual crime o jornalista cometeu. Repito, há alguma dúvida que houve o cometimento de um crime? Não, o senhor pode dizer porque eu tenho essa dúvida. Esta é a minha resposta. Mas qual o crime? Próxima pergunta, por favor. Desculpa, porta-voz, não ficou claro. Qual o crime que foi cometido pelo jornalista? Então vamos ler aqui. O presidente tem se pronunciado que, no entendimento dessa ação de hackers, tem, abre aspas, a intenção de atingir a Lava Jato, o ministro Sérgio Moro, atingir a minha pessoa, tentar desqualificar, desgastar o governo, fecha aspas. Ele ressaltou que a invasão de telefone é, abre aspas, crime e ponto final, fecha aspas. O presidente não colocou em xeque sequer em momento algum a liberdade de imprensa. Porta-voz, quando ele diz hackers, ele está falando que o jornalista atuou como um hacker? No todo. Vocês têm que entender o contexto no todo. Desculpa, porta-voz, não está claro. A percepção pessoal do presidente é esta que eu acabei de anunciar. Como eu disse, é a percepção do senhor presidente.